A evacuação se iniciou nesta manhã. Ótimo. Não podemos deixar ninguém se machucar dessa vez. Terreton só quer saber de energia limpa. Mas posso apostar que a Mônica estava envolvida nisso. Ela lidou com a redistribuição dos bens Stark dentro da IME. Apostei certo, então. Thank you.
vários inimigos detectados perto do laboratório. Cuidado ao chegar. Não dá pra saber se eles são inimigos. O status de emergência foi elevado para código vermelho. Por favor, sigam para a saída mais próxima. Não levem seus pertences. O status de emergência... Senhor? É, nada bom. Alcance da caixa de acesso deles por tempo suficiente e eu garanto a entrada. Mantenha as unidades da AIM fora do alcance ou o hack pode ser interrompido. Estou progredindo. Fique dentro do alcance da caixa e mantenha a AIM longe.
aparece lá. Senhor, agora que invadi os sistemas de segurança da AIM, tenho leituras aprimoradas que sugerem que esta pode, de fato, ser uma fonte de energia muito maior. Então não são aqueles núcleos inicializadores? É difícil dizer. Mas a detecção da nossa intrusão levou a AIM a iniciar uma sequência de autodestruição. Com base no tamanho da assinatura de calor... Deixa eu adivinhar. Vai demolir quarteirões. Correto, senhor. Bom, eu não vou deixar a AIM destruir outra cidade. Ok. Vamos ver o que está causando toda essa confusão? Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Saque.
Podemos presumir que ela estará bem protegida. Sem festinhas de boas-vindas. Sai. Essencial. Olha só isso. Isso é culpa minha? Você não tem tempo. Tá, entendi. Hora de ir. Thank you.
Seja lá o que estiver atrás dessas portas, a IEM está disposta a destruir tudo para esconder. Ah, não. Isso não é bom. Nada bom. É a tecnologia do meu reator Ark, mas gigante. Isso pode arrasar cidades. O que a IEM está pensando? Oi pra você, bonitão. O reator está ficando cada vez mais instável. Deve desligá-lo, senhor. Tirar esses amplificadores é a única forma de desligá-lo. Se ouvir, bom trabalho num dia como esse. Estamos procurando uma voz, mas tem uma área que eu estou evitando. A gente está fazendo lá. É quase um foco de concentração de atividades da AIM. Vou precisar chamar o Grandão. Ok, crianças. Estou contando com vocês para achar a outra assinatura de calor. Só espero que isso leve mesmo a um punhado de núcleos inicializadores. A AIM não deve demorar para localizar o Quimera. E sem uma base de operações, bom, não vamos ter muita chance. Então, não me decepcione. E... boa sorte. Isso é muita pressão. Não, é que... é, eu não vou negar. Ok. Não posso decepcionar o Sr. Stark. Jarvis, por onde eu começo? A segunda assinatura tem pontos dispersos em torno de um grande ponto central, sugerindo uma concentração significativa de potenciais núcleos inicializadores. Devem estar armazenados em um único local, talvez uma estrutura. Beleza.